Não, mas eu entrei mirando de boa, não entrei na faca não. Caralho, velho, tem um RP vendendo lá, o cara tá pedindo o olho da cara, hein? R$1.000 o cara tá pedindo, velho. Tá doido. Moça! Morri! Puxa a conta, puxa. Meu! Para tomei, aí. Família! Tomei a live! Não entendi, foi porra nenhuma! Tá eu não dropei a baga ainda! Pula lá, tem trap, bota aquela do Snake. Vá! Vai lá, louco, vai lá, vai lá, vai lá. Faz a play. Faz a play. Ah, morri! Passaram, morri logo. Tem trap? Tem trap, morri. Deixa eu ver, deixa eu ver. Cadê aí? Valeu! Clipa, clipa! Clipa aí. Caralho, eu tava no trap mesmo. Tem trap mesmo, morri, olha lá, trip lá, pô. Cara, eu ia pular. Olha, verga, essa noite. Tomei. Tomei. Alecão! Clipa! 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 É, ué. O que tá na live aí? Tio tambor, eu quero tique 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 tá. Faropeiro Júnior falou que é meu fã, eu nem jogo, velho. Imagina se jogasse. Oh, nossa! Holy shit. Eu nem vi, velho. Fui olhar pro chat, velho. Agora que apareceu você morrendo. Aqui você não pode. Fiz isso, velho. Caralho, viado. Fui solado. Solado em dupla. Perdi, não vou logar ainda. Tem 80%. Você deve ter perdido 80% de menos XP. Não deve redução. Não. É, meu level tava certinho, tava 622. Só ficar. Eu arrisco certo. Oxe, não consigo logar ele. Consegui logar. Ah, não, foi o outro servidor. Agora conectou. Nossa! Agora perdi meu level inteiro, viado. Caralho! Olha, caiu bastante. Tá, pô, eu perdi. Ó, vamos. Alô, Corsão? É, hoje o Corsão vai cantar, viado. Mano, já marquei a CIP e o time BR pra ver o sprint da sopa. Vai ser foda, confia. Imagina, viado. Sopa pra nós. Não é muito perigoso? Cara, minha esposa, ela chegou a comentar que ela tava com receio da gente entrar nos bairros e tal. Mas, mano, eu morri. Morri, tomei paralisia diagonal. Tá dando muita caax, tá ligado? Uhum. Mas, o Bruce saiu. Parece até que fechou a porta na cara dele. Morri. Que? Como que você morreu, cara? Sério? E como? Bosta. Nossa. Eita caralho. Eita caralho, o H. O H. Cacete, cara. Deu certo, que é? Voltou já? Eu não sei, cara. Não sei o que deu. Esse amor nunca vai ter fim. Oxe, o cara caiu. Agora, baby, me namora. Bora, pode. Nossa! Nossa! Caralho, quase que eu morri! Mano, tem. Tem três serpentes pau aqui embaixo, bicho. Você é louco, tio? Eu nem tinha visto. Mapa das curvas, mapa verde.
Ty kurwa, ty dibia! Ty róbcie screeny, shoty kurwa dla kądzika. Jak ja nawet nie wiem jak ja iść mam. Macie to? Człowieku kurwa. Wygrywam wszystko, skrzynki, questy, kurwa, nagrody. Prosimo, vai. Most! Ah, tá aqui, o time dele está aqui. Cuidado, cuidado, o time dele está aqui. É, pegaram já, tô morto, agora tem que fazer. E vem no pai que o pai tanca, filho! Aqui não, hoje não! Tudo com você? Tô bem. Você gosta muito do Xuxim? Sim. Puxa um pelinho da barba dele. Ah, o filho da puta! Não xinga minha mãe, não. Isso, baixa. Qual foi, Nicão? Fica lá fora, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Dá aí, velho. Eu tô sem mana, cara. Eu tava só me curando. Nossa, caralho. Eu não consegui subir, hein. Ai. Tava no Discord, porque no Discord não tem como entrar. E aí, eu tô no Discord, se quiser conversar com a gente, cola no Discord lá também. Para com isso, Vitor! Filho da puta, mano. Mano, eu tô distraído, o cara passa correndo, dragão e solta foguinho, velho. Caralho, Vitor, obrigado pelos tibia coins. Pelo menos você foi menos pau no fogo. Ah, ai, ai, crate, crate, curate, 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 huevo, huevo. Oh, marica, oi, como o retorno aí, ai, ué, puta, me caguei pra ver. Vou fazer você me notar, não. Quero te amar sem medo, não tem segredo. Ah, pelo menos. Quem morreu? Vai tomar no cu, mano, não. E acabou. Não, na moral, não. Mano, eu vou até sair depois dessa. Quem que morreu? Eu, de novo. Mentira, mano. Se eu não me encosto na parede, eu tava morto. Não tem como tancar isso. A não ser se eu começar a puxar esse SA ali com a parede. Trocou um bagulho aqui, velho. Nossa, velho, como assim? Eu não rilei, velho. Eu fiquei procurando loot, mano, eu não rilei o boneco, velho, o que que eu tô fazendo, caralho? Tá, véi. No level dele dava pra aguentar. Mano, mas... é só puxar um ring de Utamo, bateu... Eita porra, agora eu vou morrer. Morri. Ah, velho, olha pra aí, Zete. Bicho no head, véi. Caralho, caralho, borracha. A não ser que você filmar meu pé. Eu filmo? Vou filmar. Demorou. Se fodeu. Vai lá, rapidão. Aqui, ó, antes de nascer bicho aqui, ó. E nessa música aí, ó. Se fodeu, maneira. Deixa eu ver aqui, ó. Olha a cara dela aí. Olha a cara dela aí.
crazy, lambo, lambo.